Gente, hoje eu tô aqui para fazer um vídeo um pouquinho diferente, é um vídeo mais prático e acho que vai ser bem mais rápido. Hoje eu cheguei em casa morrendo de fome e aí eu pensei assim, poxa, fome. Uma coisa que eu voltei a sentir depois da quimioterapia. Eu não sei se aconteceu com vocês, mas comigo aconteceu assim. Durante a quimioterapia eu desenvolvi uma aversão total à comida. Era como se toda vez que eu tivesse que me alimentar, alguém tivesse me dando tipo terra para comer. Come terra, é gostoso. Olha esse cheirinho maravilhoso. Eu tinha horror, eu tinha nojo. Era uma sensação horrível, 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 muito horrível. E a minha boca ficava parecendo que eu tinha chupado prego. Era amarga e tudo e as coisas não tinham gosto. As poucas coisas que eu conseguia comer, eu não sentia o gosto nenhum delas. Então, se eu tivesse comendo tipo uma batata frita linda, maravilhosa, e tivesse comendo tofu, a sensação era a mesma, de nojo, era horrível. E nesse meio tempo, o tratamento se iniciou, eu desenvolvi essa aversão total à comida e eu vomitava muito. Então nada parava no estômago que eu conseguia pôr. E nisso, a minha nutricionista já tinha me dado aqueles suplementos que, para mim, é suplemento de doente. É aqueles suplementos com aqueles. Hoje, se eu tomava, eu achava docinho uma delícia. Na época era horrível, porque eu comecei a perder muito peso. Então eu comecei o tratamento tipo com 63 quilos e aí eu fui para 58 quilos no assim, muito rápido. Eu fiquei feliz da vida. Cheguei na nutricionista. Olha, doutora, que lindo, eu tô muito magra. Porque eu tinha 58 quilos, sei lá, quando eu tinha 5 anos de idade, eu tinha 58 quilos. Depois disso, eu não me lembro o que era ter 58 quilos. Então eu tava me aceitando, como eu falei pra vocês anteriormente, tava me aceitando careca linda e eu ainda tava magra. Eu tava muito feliz. Muito, muito, muito feliz. E aí a doutora falou: não, você não pode ficar magra, você tem que. Não pode perder peso, você tem que manter o peso. Então nós vamos tomar essa delícia aqui, ó. Que delícia! Você toma aqui com água, ou você toma. Acho que é leite, sei lá o que é. Olha, não vai perder peso. E aí eu falei, que maravilha, né? A única oportunidade da minha vida, nem que tenha sido na desgraça de eu ser magra, as pessoas ceifaram pela raiz. Mas ela é nutricionista, sabe que fato tive que acatar. Mas junto com o suplemento, eu tinha que comer. E a santa da minha mãe, num dia em que eu tava me debulhando em lágrimas, porque eu não consigo comer, eu tenho nojo de comida, eu fazia maior, tipo, ai, minha vida tá acabando, porque eu não consigo comer. E não era nem por não conseguir comer, era porque assim, não poder aproveitar, porque a comida, gente, é algo muito prazeroso, né? Muito bom. Então eu não me sentava à mesa. Foram 6 meses que eu não me sentei à mesa com a minha família. No, tipo, almoço, a minha família, mais minha avó, vinha almoçar em casa, eu sentava, tipo, longe de todo mundo. Eu tinha muito nojo de comida. Eu olhava as pessoas com aqueles pratos e falava: como é que vocês conseguem comer tanto? Vocês não têm nojo? Vocês não ficam satisfeitos nunca? Como é que consegue comer tanto? Eu acho que eu voltei pro meu normal, eu sei como é que a gente consegue comer um monte. Mas na época eu não tinha essa compreensão. E aí a santa da minha mãe, num dia desse, inventou uma técnica que eu vou mostrar pra vocês agora. Esse é o prato de comida da minha casa, tá? Branquinho, simples. Olha o tamanho desse prato. Compara o tamanho desse prato ao tamanho do meu rosto. Esse prato é enorme, cabe um monte de coisa. Então eu pegava meu pratinho quando eu conseguia, ia na mesa e pegava 2 grãos de arroz e colocava e ficava olhando pro grão de arroz. Eu não conseguia comer, eu tinha nojo, era horrível. E eu falava: olha, eu costumava encher esse prato de coisa e agora não tem nada aqui, que horrível. Ah, meu Deus, eu vou ficar cadavérica, ah, eu vou morrer. E aí, tipo, no começo assim, eu dava umas piradas muito anormais. E aí minha mãe pegou o mesmo prato e fez uma coisa importante. Falou: tá bom que você não consegue comer muito. Então ela colocava esses vidrinhos, que são nada mais nada menos, sabe champignon, né? É aqueles vidrinhos de champignon, de cereja, bem pequenininhos que a gente compra no mercado. Colocava e colocava um copo com. Ela fazia muito, pra mim, suco de laranja com gengibre. Eu odiava, era horrível, mas descia e refrescava. Porque ao mesmo tempo disso, né, vocês têm que lembrar que eu tinha menopausa nesse tudo, então eu ficava com calor do demônio. Então eu precisava de uma coisa que me fizesse ficar bem e a água não dava muito certo, me embrulhava com o estômago, daí eu tomava suco de laranja com gengibre. E daí ela colocava assim no prato, então acho que tá dando pra ver. E enchia o meu prato. E
E ela me dava esse prato. Nessa vasilhinha aqui, ela colocava, sei lá, três pedacinhos de maçã cortada. Nesse aqui, ela colocava duas bolachinhas integrais, tchutchuquinha. E aí, às vezes ela colocava outro. E meu prato ficava cheio. E eu olhava aquilo e a sensação que eu tinha era que eu estava comendo o planeta. Mas se fosse tirar o que estava aqui e colocar no prato, era tipo isso de comida. Nada, nada de comida. Mas a sensação que eu tinha é que eu estava me alimentando super bem. E isso, querendo ou não, aumentou a minha autoestima. Eu fiquei, assim, mais feliz e menos incomodada que eu estava com aqueles novos hábitos alimentares. Às vezes, ela vinha linda e maravilhosa com o copinho de coisinhas pequenininhas para eu comer, para eu, tipo assim, comer demais. E eu falava: não, hoje eu estou diferente. Taca a comida nesse prato. E aí eu tinha surtos, e aí esse prato era pequeno, porque meu prato era tipo assim, de trabalhador de obra. Por quê? Por causa de uma coisa chamada, é abençoada, mas é maldita ao mesmo tempo, chamada corticoide. Então, lembra que eu falei que eu tava magra, linda, feliz, uhul! E aí eu comecei a tomar corticoide. E aí, de 58 fui pra 60, e eu comecei a comer. E o prato, quando eu era pequenininho, assim, feliz, magrinha, saudável, comecei a comer igual um boi. E esse prato não era o suficiente, então eu comia várias vezes num prato desse tamanho. E aí eu fui de 58 para 60, de 60 para 62, até que no final do meu tratamento eu estava, além de inchada, eu estava gorda pra caramba, com 76 quilos. E aí a minha vida acabou, porque eu não tinha uma roupa que me servia, e foi a crise pós, câncer. Beleza, estou viva, mas estou com um sobrepeso absurdo, estou na menopausa, não perco peso nem que Deus desça na terra. Aí fui atrás de uma nutricionista. Vamos para nutricionista. Agora, nossa, vou me achando. Fui para nutricionista, academia, fui pro Diabo 4. Fiz tudo. Aí vocês me perguntam: nossa, mano, já faz um ano, conseguiu perder o peso? E o médico no meu pé, perdeu peso. Não. Eu ganhei 2 quilos. Eu peso 78 quilos hoje. Eu estou falando isso para cama para pessoas desconhecidas. Então, gente, no final das contas, é o velho coisa de sempre. Aceita que dói menos. Lá vez isso para a vida de vocês. Uma vez uma pessoa me ensinou isso e eu nunca dei muito valor. Mas depois de um tempo eu vi que era verdade. Tudo na vida que você aceita vai doer menos, você vai conseguir lidar melhor com isso. Então, cara, telespectadora, leitora, whatever, se você está assistindo esse vídeo e você depois do tratamento está sobre o peso e não consegue emagrecer de jeito nenhum, faz a sua parte. Come saudável, não se empanturra de coisas, come o mínimo que você conseguir, que não prejudique sua saúde, não te deixe tipo varada de fome. Faça muito exercício, faz uma oração para ver se o peso também vai embora através do caminho da oração e aceita. Faz esse processo, vai ser bom para você, tá? Esse vídeo saiu totalmente do prumo, foi um chora-chora louco, mas era isso que eu queria falar hoje. Então, a gente se vê no próximo vídeo. Gente, que pessoa pirada.